Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu vou trazer aqui 4 dicas, talvez 5, hein? Vamos ver se vai rolar aí, do Blender, de modelagem para o Blender. Algumas dicas aí que podem acelerar o nosso processo de modelagem. Então, sem mais delongas e bora pro vídeo. A dica número 1, acredito que muitos já conhecem, que é o Grid Fill. Usamos o Grid Fill para preencher bordas, né? Por exemplo, a gente foi lá, modelou, puxou, esticou aqui várias vértices, várias coisas e sobrou. É uma border aqui, um cap, né, que fala sempre aqui, um capzinho, meio que perfeito. A gente pode fazer alguns testes, ó. É só selecionar a nossa borda, apertar F3 e digitar aqui, ó, Grid Fill já tava aqui, ó, e pressionar. Ele já vai preencher pra gente, conectados tudo certinho, acompanhando a silhueta. E não é só isso que ele faz, não. Também a gente pode dar um cap, com Edge Cap aqui. Por exemplo, a gente fez um cilindro e pra não fechar daquele jeito escroto, né, que todo mundo faz, que não é o jeito certo. Não que não é o jeito certo, né? Mas tem um jeito melhor que, no caso, seria usando o Grid Fill. Eu vou fazer um vídeo explicando como fechar cilindros e esferas em breve. Mas se a gente usar aqui o Grid Fill, ele também preenche certinho, tudo QED, lindão pra gente aqui. Então, qualquer coisa que tenha uma forma básica, ou até mesmo, deixa eu postar um collapse aqui, deixa eu testar, fazer um teste, dar um Grid Fill. Se, por exemplo, olha lá, ele fecha. Ele fecha dependendo se tem a quantidade certa para ele dar o bridge automático. Por exemplo, se eu tivesse mais um connect aqui, ele já não fecharia legal, ou nem fecharia. Olha lá, ele não fecharia porque ele não bate a quantidade de edge de um lado para o outro. Ele pode bater a quantidade de cá para cá, mas não bate de cá para cá. Então ele não faz. Então a gente tem que ter um número de edge certinho para que ele possa fechar o buraco para nós. Eu vou dar um exemplo aqui no macaco. Vamos supor que a gente fez lá a nossa retopologia. Se você não viu o vídeo de retopologia, tem um vídeo aí, vou deixar o card em cima. A gente fez lá o simétrico retopologia, só que chegou essa parte da cabeça e é só conectar as paradas. Em vez da gente vir e fazer a topologia, igual eu mostrei lá, né, puxando tudo e tal, a gente pode simplesmente segurar aqui clicando. A gente teria um modificador aqui de shrink wrap, você viu o vídeo, você vai saber. Aí é só usar aqui o Grid Fill, que também fecha pra gente automaticamente. Então a gente não precisa ficar se matando para ter que fechar e puxando vértice um monte de vezes, sendo que ele tem a quantidade certa, porque se a gente já fez um lado, então provavelmente do outro lado já vai estar correto. Então é só usar o Grid Fill que ele já vai acelerar o nosso processo aí. Dica número 2 é uma dica muito legal mesmo. Vou dar um exemplo aqui primeiro nesses caras, que vamos supor que a gente queira criar linhas de suporte nessa parte redonda. E a gente aperta lá o Ctrl R e dá um clique. E se a gente vê que se a gente aproximar aqui, ó, a nossa linha de suporte ela tem uma certa diferença de distância. Tipo, aqui ela tá bem distante, é quase o dobro, talvez o triplo dessa distância aqui, saca? E não fica uma sustentação muito legal. Deixa eu aplicar aqui o. Aplicar aqui o modificador de subdivisão. Aí aqui você consegue ver que tem uma leve diferença daqui, ó. Essa sombra tá bem maior que essa, porque aqui ele tá muito mais perto da nossa borda, ó. Deixa eu tirar da vista. Tá muito mais perto da nossa borda, ó. Aqui dá pra você ver legal. Tá vendo que o nosso gradiente vem daqui aqui? Aqui ele já para aqui. Então ele fica meio que esquisitinho assim, para quem tem um, sabe enxergar uma boa topologia, já vê que tem uma leve distorção, tá? E como que a gente resolve isso? Vamos lá. Quando a gente for fazer o connect aqui, ó, só apertei Ctrl R, cliquei. Antes de me aproximar aqui, eu aperto a tecla E, que é o even. Ó, ele vai fazer aqui bem redondo, certinho. Ele vai usar essa borda como referência. Ah, mas se eu quiser fazer do outro lado da borda, Brito, é só apertar a tecla F de flip, que ele vai fazer dessa borda aqui, ó. F, ele vai fazer do redondo, o outro F ele faz o oval, ó. E aqui a gente já pode ver que a mesma distância que está aqui está em todas as outras edges, ó, todos os outros lugares. Aperta F de novo, aí a gente consegue colocar aqui bonitinho. R, E, não é desse lado, aperta o F, tal, tá aqui bonitinho. E assim a gente consegue sustentar o nosso amiguinho bem legal, ok? Outra coisa, isso é muito usado em qualquer, em diversos tipos de coisa. Por exemplo, aqui, ó. Cliquei E, ele vai ficar aqui mais perto. Se eu apertar F, fica perto desse. Só que, por exemplo, eu quero mexer esse carinha aqui no jeito de Edge, né? Que quando a gente aperta GG, ele acompanha a nossa Edge, ó. Aqui é a mesma coisa. Se eu apertar E, ele vai ficar perto dessa. Se eu apertar F, ele vai rotacionar. Então pode ser bem legal pra gente poder acompanhar a silhueta criando loops, beleza? Dica de número 3, vamos aqui para o nosso Relax. Nosso Relax, nós temos um jeito aí que eu acredito que muitos usam, que é vir aqui no modo de Sculpt e simplesmente pegar o nosso Brush de Smooth, deixa eu diminuir a tensão dele, e vir dando Relax nas nossas vértices, né? Funciona, ok, é um quebra-galho, mas
Eu que gosto de modelagem poly by poly, um lance mais hard surface, eu vou selecionar aqui, apertando Ctrl Shift até aqui para ele preencher, só que não vou pegar as bordas, que as bordas não funcionam muito legal. Para as bordas tem uma outra técnica que eu já vou mostrar. Seleciono todos esses carinhas aqui, do meio que está tudo distorcido, aperto Ctrl V para ele abrir o nosso menu de vértices. Vou vir aqui em Smooth Vertex. Olha lá, já foi. É só a gente mexer no parâmetro aqui, né? Normalmente ele vem por padrão 0.5 e um repeat. E é só aumentando a nossa quantidade de repeat, ó, como que ele vai fazendo com a nossa malha, ó. Ele vai fazendo relax, relax, puxa aqui para um, ó. E assim a gente tem a nossa malha normalzinha, relaxada, tranquilinha, não tá toda tensionada com os polígonos tudo zoado. Certo? Então é só vir aqui, Ctrl V, Smooth Vertex. Coloca aqui a quantidade de smoothing, vai testando a quantidade de repetições até ficar legal. Fazer um outro teste aqui nesse cubozinho. Ó, esse aqui tá bem tensionado, a gente pode selecionar, ó, toda essa parte aqui que tá tensionada, as bordas não, porque deixa eu pôr nas bordas para você entender, ó, que fica bem ruinzinho aqui, ó. Ctrl V, Smooth Vertex, ó, tá vendo que ele dá uma zoada bem forte na borda? Então evita pegar a borda, tá? Pegou aqui no meio, Ctrl V, Smooth Vertex, ó, olha que maravilha, ó. Ah lá, garoto, já arrumou pra gente, certo? Ah, mas essa borda tá torta. Aqui a gente já entra na dica de número 4, que é um addon que pra mim, cara, tinha que ser padrão, ou é uma ferramenta padrão, ou um addon padrão do Blender, porque no Max é padrão, e, cara, salva vidas. Eu vou deixar o link na descrição, o nome dele é Edgeflow, se eu não me engano, no Max é como Setflow, ou Edgeflow ou Setflow vai estar aí, o link vai estar na descrição. Como que ele funciona? Nós temos várias opções nele. Primeiro eu vou mostrar a set linear. O que que é a set linear? Eu vou pegar um ponto aqui, depois pegar o outro ponto lá. Então eu quero que ele alinhe daqui até aqui, que faça uma linha reta. Depois de instalado o nosso addon, é só apertar a tecla Ctrl E e vir aqui, ó, set linear. Olha que maravilha. Olha só que maravilha aqui que esse addon faz pra gente, ó. Tá tudo torto, tudo desorganizado, ó. Ctrl E. Set Linear, ele alinha tudo, ó, outro exemplo aqui. Olha lá. Tudo torto, tudo bagaçado. Seleciona aqui, seleciona até onde queremos alinhar, né? Aqui vai ser o. Vamos alinhar daqui até aqui. Ctrl E. Set Linear, daqui aqui. Ctrl E. Set Linear, daqui aqui. Ctrl E. Set Linear, ele fica retinho, ó. Olha a diferença. Retinho, saca? Então é muito bom para quando a gente quer alisar uma superfície. E não é só isso que esse addon faz, não. Ele também tem o Set Flow, que é absurdo. Por exemplo, aqui a gente tem um cilindro todo distorcido. Sei lá, a gente modelou, bateu o teclado aqui, bateu o mouse, não viu e continuou modelando, perdeu o Ctrl Z, não tem mais como voltar. E a gente quer esse cilindro liso, né? Dá para ver que tá bem zoado aqui, né? Para a gente arrumar isso aqui pra ficar igual esses caras aqui seria uma eternidade, porque aí teria que usar o Snap, todas essas coisas, pra ficar bem diferente aqui, sei lá, tipo, puxando sempre aqui com o Snap ligado, ó, e trabalhando, então demoraria muito tempo. Com esse addon, a gente apenas seleciona o loop, lembrando que tem que estar com o loop perfeito, tudo quadradinho, aperto Ctrl E e venho aqui em Set Flow. Eu já setei a minha hotkey para Ctrl 3, ó. Puf, olha só que maravilha, ó. Então vou apertando aqui na minha hotkey, Ctrl 3, Ctrl 3, a gente já tem um cilindro. Esse aqui ainda está um pouco distorcido por causa do outro que estava distorcido. Ele pega a referência baseada nos polígonos que estão perto, ok? Então, só fazer de novo que agora temos um cilindro perfeito. E não funciona só em cilindro, não. Ó. Pega esse cara aqui que está todo zoado, ó. Vamos lá, ó. Set Flow, aqui, ó. Ctrl E, Set Flow, Ctrl E. Set Flow, e não é só nesse caso aqui não, supor que aqui tá zoado, ó, esses carinhas aqui, ó, vazou fora, ou sei lá, por algum engano a gente bateu ou e não viu. Seleciona todo o loop, lembrando que tem que estar loop, e Ctrl E, Set Flow, Ctrl E, Set Flow, ele faz com que siga a silhueta baseado nos polígonos ao redor, então, poxa, é absurdo. E uma dica bônus aqui, né, nós setamos aqui a nossa rampazinha, deixa eu fazer aqui nos outros. E ficou bem zoadinho aqui, não tá legal. Às vezes você não gosta de. Tem toque, né? Não gosta de ver. É tipo um espação grandão aqui, um espação grandão aqui, os menores aqui. E quer tudo certinho, tudo alinhadinho, tudo bonitinho. Aí a gente consegue usar o Loop Tools, que é um addon que já vem padrão do Blender. Só vir aqui em Preferências, Addons, digitar aqui, ó, Loop Tools, habilitar o nosso amiguinho ali. Beleza, aí a gente seleciona a parte que a gente quer, que é a linha, né? Tudo certinho pra ficar tudo certo. Clico no botão direito, clico em Loop Tools e clico aqui em Space. Repara como que ele vai setar, ó. Olha o espaço aqui, ó. Como que estava antes, estava aqui desse jeito. Olha como que está agora.
toda a uma vértice tem a mesma distância, então ele alinha também a distância entre as vértices, fica perfeita a nossa malha, saca? Então é só clicar de um ponto no outro, mesma coisa com o set linear, clico com o direito, loop tools, space. Mesma coisa em todos, ó, loop tools, space. Seleciona, ó, loop tools, space. E assim a gente tem uma malha bem dividida, com os polígonos tudo do mesmo tamanho, tudo bem certinho, beleza? Eu espero que tenha gostado dessas dicas, que tenha ajudado alguém, que alguém não conhecia. Deixa aí no comentário se você não conhecia ou se de alguma maneira te ajudou. Não esqueça de compartilhar para que esse vídeo chegue a mais pessoas que possam conhecer mais sobre o Blender. E vejo vocês no próximo vídeo, beleza? Valeu, abraço!